de Deus que não quer. O Ziba agora, eu vou aprontar para esse aleijado. Eu vou aprontar uma para esse camarada. O Ziba chega pro aleijado, me dá esse jumento que eu levo no teu nome. Dou nada? Jumento é o que eu guardei? Me dá o jumento, rapaz, que eu levo. Me dá, não dou, me dá, não dou. Aquela guerra. O Ziba aproveita da deficiência do aleijado. Me dá esse jumento aqui, rapaz, e leva. O Davi não está esperando o Ziba. O Davi está esperando o aleijado. E quando o Davi olha aqui para mim. E quando o Davi, ele olha. E ele vê que o aleijado não vem. Que só está o jumento albardado. O Davi pergunta para Ziba. Cadê o aleijado? Cadê meu filho Bocete? Onde é que ele está? E Ziba, é agora que eu apronto para ele. Ziba dá essas palavras para Davi. Ó senhor, ele disse que enquanto o senhor estiver fora batalhando, ele vai retomar toda a terra de Israel. Porque é dele de direito. Porque aqui para nós, né Davi, o senhor de rei não tem nada. O senhor não tem sangue real, o senhor não tem parente na realeza, o senhor só é rei porque o pai do aleijado, que é Jônatas, deu o trono dele, que herdou de Saul, por amor a ti. Porém, o aleijado é filho e o filho não é o pai. Então agora ele diz que vai retomar o reino todo dele enquanto o senhor estiver fora. Davi, eu sabia que eu não podia confiar nesse aleijado. Sabia que eu não devia confiar nele. Então agora, eu vou dizer uma coisa a você, Ziba. Tudo que eu tinha dado ao aleijado passa a ser seu. Todas as terras de Saul que eu restituí para Mefibosete passa a ser sua agora. O aleijado está pobre de marré, miserável, sem nada. E Davi vai para a batalha. Ziba vai com o sorriso aqui, ó. Por quê? Porque ele quer o que você tem. Ele conseguiu, ele arrancou. Eles vão para a batalha. Só que enquanto eles vão para a batalha, o aleijado teve o jumento roubado. Mas a Bíblia diz que ele não cortou o cabelo. Ele não fez barba. Ele não bebeu água. Ele não tomou banho. E ele não comeu pão. Eu não posso ir. Me roubaram o jumento. Mas eu vou orar. Eu vou jejuar. Eu vou consagrar. E Deus dará vitória para o meu Senhor na batalha. O Davi vai... E agora o Davi volta vencedor. O Davi vem alegre, feliz. Quando Davi adentra a cidade, quem é a primeira pessoa que vai ao encontro de Davi? O aleijado. E Davi vem, parece que eu posso ver, conjecturando para você poder entender. O Davi descendo do cavalo nervoso, irritado, bravo, fechou o semblante na hora. Aonde você estava, seu aleijado? Aonde você estava que eu te esperei? Eu aguardei você para ir na batalha comigo e você veio me trair. O que aconteceu? O que você fez? Aí o aleijado aponta para Ziba. Ziba me enganou. Porque não há mentira que se torne verdade. Não há coisa encoberta que um dia não há de ser revelado. Aleluia. Ziba me enganou. E Mefibosete agora conta a história para Davi. Mas Ziba tinha contado outra. Davi agora está dividido entre a razão e a emoção. O Davi está agora com o coração dividido entre o seu soldado leal a ele e entre o aleijado, a quem ele pegou amor e confiança, porém agora estava tudo sendo desmoronado. Em quem eu confio? Eu confio no coração ou eu confio na razão? Em quem eu vou confiar? Em Ziba ou no aleijado? E Davi, para não ser cruel nem com um e nem com outro, o Davi olha para o aleijado e o Davi diz para o aleijado: olha, Mefibosete, por causa dessa história, por causa dessa conversa aí, entendeu? Olha, rapaz, eu peguei tudo que era teu e eu dei para Ziba. Peguei tudo, deixei você pobre de marré, e eu deixei tudo para Ziba. Então agora, para não ser injusto nem com você e nem com ele, porque eu não sei quem dos dois está falando a verdade, então eu vou pegar a metade do que Ziba tem e eu darei a ti. Naquele momento Davi é curado, porque o aleijado olha para ele e fala: meu senhor, eu não quero prata, eu não quero ouro, eu não quero terras. Apenas dos meus olhos contemplar e ver que o meu senhor vive, para mim basta.
Eu não estou contigo pela casa, pelo carro, pelo ouro. Eu não estou contigo pela posição social. Eu estou contigo porque eu amo estar na tua presença, ó rei. Só quem ama, e pode levantar a sua mão. Só quem ama, por alguns segundos, diga alguma palavra de gratidão a Ele. Eu não estou contigo por quê? Por causa das coisas materiais. Eu não estou contigo por causa das terras. Eu não estou contigo por causa das finanças. Eu estou contigo porque eu amo, Rei. Está na tua presença. Feche os olhos, seja espiritual. Está na presença dele. Não é pela prata, não é pelo ouro. É pela presença. Oh glória, aleluia. Aleluia, aleluia. Estar na presença dele, querido. Andar na presença dele, que coisa tremenda. Isso aumenta a comunhão. Aonde Davi está agora, o aleijado está junto. E Davi vai para cima e lá está o aleijado. Davi vai para baixo e lá está o aleijado. Opa, esse aleijado é meu amigo. Esse aleijado provou que ele é fiel a mim. Aleluia. Esse aleijado provou que ele não está comigo por interesse. Aleluia. Aleluia. Ele provou que ele não está comigo pela posição social ou pela posição eclesiástica. Ele não está comigo por causa da credencial. Ele não está comigo por causa da cadeira. Ele não está comigo por causa do ministério. Ele está comigo porque ele ama estar na minha presença. Aleluia. Aonde Davi está, o aleijado vai junto. Só que tem uma fome que invade Israel. Toda Israel. Davi vai orar a Deus e Deus não responde. Davi ora a segunda vez e Deus também não responde. E Davi ora a terceira vez. Aí Deus responde. Aí o Senhor diz assim para Davi: vocês têm uma dívida lá com os gibeonitas, uma aliança que foi quebrada, precisa ser restaurado, precisa ser acertado isso aí. Há 490 anos antes, Josué tinha feito uma aliança com os gibeonitas, no vale de Ajalon. Vocês lembram? Quando a lua se deteve, o sol parou, enfim. Josué derrotou, foi 35 reis, em um dia só. Tinha uma aliança lá. Qual era a aliança? Da parte de Israel, a gente mantém vocês vivos. Da parte dos gibeonitas, vocês não deixam faltar na casa do Senhor nem madeira e nem água. Coisa tremenda. Que a água, eu falei aqui ontem para vocês, que a água representa, tipifica e simboliza o Espírito Santo. Eu falei aqui na quinta-feira. A água sempre simbolizou o Espírito Santo. E é exatamente... é o que parece que tem faltado nas igrejas, a água. Madeira representa pessoas, seres humanos. Foi o que Cristo disse a caminho do Calvário. Chamou todo mundo de madeira seca, dizendo que ele era madeira verde. Foi isso que o Senhor falou na boca de Ageu, quando o povo disse: olha, nós não temos recurso financeiro para reconstruir o templo. Aí o Senhor disse: olha, não é tempo para vós ficar em vossas casas apaneladas, enfeitadas, enquanto a minha casa anda deserta e vazia. Sobe para o monte, busca madeira, edifica a minha casa, para que dela me agrade, diz o Senhor dos Exércitos. Aleluia! Madeira e água, por incrível que pareça, não faltou. Só que Saul enfiou o pé pelas mãos, matou quase todos os gibeonitas, aliança quebrada, o negócio ficou complicado para eles. Só que agora, Deus cobrou, tem que acertar lá, tem uma dívida lá que vocês precisam acertar, e Davi vai. Agora você já viu a cara de quem deve, quando encontra o credor, tempos depois e passou anos sem dar satisfação? Já viu? Camarada que deve, encontra aquele que está devendo. A primeira reação é: rapaz, eu ia te ligar. É assim ou não é? Ah, sonhei com você, irmão.
Está pensando em ti. Rapaz, está pensando em ti. E a minha mãe sempre dizia, pastor, que satisfação dada é meia dívida paga. Israel nem satisfação deu. Saul matou, pintou e bordou e acabou. Agora Davi vai assumir. E tem que pagar pelo erro do outro. Israel agora está padecendo. Aí Davi vai lá. Olha aqui para mim. Davi chegando. Conjecturando. Bom dia, bom dia. Então, rapaz, gente, tem uma dívida com vocês, né? Tem. Dá para parcelar? Não, pagamento à vista. Tem juro? Tem não, só paga o que deve. E é muito dinheiro? É não, pouquinho. Estamos devendo quanto? 7 homens. Devendo quanto? 7 homens. É o que vocês devem. Devem 7 homens. Como assim? Dai-nos 7 homens da linhagem de Saul, para que enforquemos perante o Senhor, e dívida paga. Dai-nos 7 homens da linhagem de Saul, para que matemos perante o Senhor, e dívida paga. Davi, fechado. Nunca fiz um negócio tão bom assim. Vou pagar uma dívida, ainda vou acabar com aquela raça ruim. E Davi sai. 7 homens? 7 homens. Vai buscar quando? Hoje. Vai matar hoje? Mata hoje. Aleluia. Amanhã a bênção do Senhor virá. Graças a Deus, que a dívida vai estar paga. E Davi sai contando. Vai morrer fulano. Vai morrer ciclano. Vai morrer Bertano. E Davi vai contando. Morre um, morre dois, três, quatro, cinco, seis. Não tem o sétimo homem. De repente, Davi, não, estava lá, e Davi, não, ele não, meu amigo, não, meu amigo aleijado, não, se eu não matar ele, a minha palavra como rei vai cair por terra. Mas se eu matar, como é que fica a minha consciência diante de Jonatas, a quem eu jurei fidelidade, o pai do menino? Agora, como vocês dizem aqui, Davi está numa sinuca de bico. Se eu correr, o bicho pega, e se eu ficar, o bicho come. Como é que eu vou resolver esse problema agora? Eu não posso matar esse aleijado. Mas se eu matar esse aleijado, como é que vai ficar a situação, meu Deus do céu? E ele tinha dado a palavra que 7 homens haveria de morrer. Ele tinha dado a palavra que 7 homens morreriam. Mas ele contou, só tinha 6. O sétimo seria Mefibosete. Mas Mefibosete era aleijado. Diga comigo, Mefibosete. Diga forte, diga Mefibosete. É aleijado. Ele iria ocupar a sétima foca. Mas a sétima foca não poderia ser ocupada por um aleijado. A sétima foca não poderia ser ocupada por um deficiente. A sétima foca jamais poderia ser ocupada, pastor Roberto Albertini, por um deficiente, por um aleijado, por um manco. Porque a sétima foca traria o sétimo homem. E o sétimo homem não poderia ser com defeito. O sétimo homem foi ele que apareceu lá no poço de Jacó e disse para a mulher samaritana: tu já tiveste 5, e o que está contigo, o sexto, não é teu. Eu sou o sétimo homem que cheguei para resolver os teus problemas. O sétimo homem não poderia ter defeito. Aí aparece na Bíblia o segundo Mefibosete, que está em 2 Samuel, capítulo de número 21, versículo de número 7 e 8. O rei poupou, no entanto, a Mefibosete, filho de Jonatas, neto de Saul, por causa do juramento de lealdade feito entre Davi e Jonatas, filho de Saul. Verso 8. Todavia, o rei mandou buscar a Armoni e Mefibosete, filhos de Rispa, que tinha dado de Aiá, que tinha dado a Saul. Aparece agora um filho que Saul teve fora do casamento, um filho com uma concubina. Esse Mefibosete não é aleijado. Esse Mefibosete não tem defeitos. Então ele vai colocar na sétima forca.
E olha aqui para mim. Parece que eu vejo o aleijado passando debaixo da sétima forca. 1 Tessalonicenses 5,18 que lemos. Tudo dá graça. Graças a Deus que eu sou aleijado. Porque se eu não fosse aleijado, era eu que estava lá. Aí eu olho para o Calvário. Eu sou, não sei vocês, eu sou aleijado no meu falar, sou aleijado no meu olhar, sou aleijado em tantas atitudes minhas, porque eu sou imperfeito, eu sou aleijado, mas teve um perfeito. Rambaicho. Somos aleijados em tantas coisas na nossa vida. Somos aleijados em tantas coisas no nosso caráter. Porque a palavra caráter significa conjunto de atitudes. E as nossas atitudes tantas vezes são imperfeitas. O diabo, alguém possuído por ele, vem apontar os teus erros, apontar os teus defeitos. E você muitas das vezes se acolhe, te deixa ser humilhado, mas não. Eu dou graças a Deus porque eu sou aleijado. Porque se eu não fosse, era eu que estava lá. Mas teve um perfeito que morreu no lugar do imperfeito. Teve um que não tinha defeitos, ele morreu no meu lugar. Teve um que não era aleijado. Olha o que a Bíblia ensina. Ezequiel, capítulo de número 16. Que texto maravilhoso. Oh, aleluia. Como eu louvo a Deus por esta palavra. Capítulo 16. Oh, glória a Deus. Verso 2. Oh, querido filho do homem, revela, pois, a Jerusalém todos os seus atos abomináveis de traição. E exclama, assim declara o Senhor, o Deus de Jerusalém. Eis que a tua origem, o teu nascimento, ocorreram em terra dos cananeus. E o teu pai era amorreu, e a tua mãe hitita, ou seja, eles não eram crente. Plano de salvação não era para você. Plano de salvação não era para nós, pastor Peterson. Você quer ver? A Bíblia me ensina, nos trata como cão, como cachorro. Porque no capítulo 19 de Ezequiel, tem uma profecia linda, aonde diz, quem foi a tua mãe? A tua mãe foi uma leoa, que criou seus leõezinhos, e no meio dos leões criou seu cachorrinho. O cachorrinho mamou e tornou-se um leão e tornou-se caçador de homens. Vamos entender a profecia. Quem é a tua mãe? Quem é a leoa? A leoa é a nação de Israel. Quem são os leõezinhos que deixou um cachorro mamar no peito da sua mãe? Foram os filhos de Israel, os príncipes de Israel, que perderam a autoridade e deixou a nação gentílica ser introduzida. E a nação gentílica é tida como cão. O cachorro que mamou no peito da mãe de Israel. Aí vem uma mulher. Chega para Jesus e disse: Mestre, a minha filha está lá em casa endemoniada. Aí Jesus olha para ela e diz: Mulher, não é lícito eu tirar o pão da mesa dos leões, dos filhos, e dar a quem? Aos cães. Aos cachorrinhos, mas ela diz: Senhor, mas os cães também comem das migalhas que caem da mesa dos seus senhores. Aí Jesus olha e diz: Eu nunca vi tanta fé. Aí vem o evangelista João, no capítulo 1, dizendo: Eu vim para os meus, ou seja, eu vim para os leões, mas eles não me receberam. Mas a vocês, os cachorrinhos que me recebeu, eu dei-lhes o poder de serem feitos filhos.
Levante a sua mão comigo. Só quem pode glorificar e exaltar o nome do Senhor. Aleluia! 16, de Ezequiel. A tua mãe é eretita. Quanto ao teu nascimento, se deu desse modo. No dia em que nasceste, o teu cordão umbilical não foi cortado. Também não foste banhada em água para que ficaste limpa. E ninguém veio e te massageou com sais a fim de te fortificar. Tampouco foste enrolada em panos para te proteger. Ninguém cuidou de ti com carinho. Ninguém olhou para ti com compaixão. Tampouco teve piedade de ti. Tu era aleijado. Ninguém se dispôs a fazer nada disso ao seu favor. Ao contrário, foste jogada fora em campo aberto, poste por meio dia e não nasceste, foste desprezada. Então, passando eu por perto, eis que observei, e espantado, jazia ali, ensanguentada. Eu te ordenei, vive. Aleluia. Oh, aleluia. Aleluia. Em seguida, cuidei do teu desenvolvimento. Eu te fiz crescer como uma bela planta no campo. Aleluia. Cresceste, prosperaste e te tornaste a mais linda das joias. Aleluia. Olha aí, meu irmão. Éramos aleijados, desprezados por tudo e por todos. Mas teve um perfeito que morreu no nosso lugar. As horas são avançadas. Eu quero pedir para você se colocar sobre os pés. Olha aqui para mim. Olha aqui para mim. Antes de você ir embora, eu queria chamar aqui à frente só os aleijados. Os perfeitos podem ficar aí no lugar. Eu queria chamar aqui para orar comigo aqui, só os aleijados. Os aleijados podem vir aqui para a gente orar. Os perfeitos podem ficar aí nas cadeiras. Xeremandoravassai. Aleluia. Os perfeitos podem ficar tudo aí, viu, irmão? Os aleijados, vem cá. Eu vou descer ali que eu sou um deles. Lebanchorava. Tuira maséria canaravans. Nerabanchori axé. Tura mandere maséria le mandarabá. Tuê canto na. Nabanda canarassuri elebás. Shei me canto relevas, tui canto relevas, chora lavas. Oh, aleluia, aleluia. Oh, aleluia. Sou aleijado, tantas situações, tantas as situações que nós mancamos. Tropeçamos em tantas coisas, mas Jesus te trouxe hoje aqui para dizer para você: eu conheço a tua estrutura, eu sei que você é pó. Ore canto, orabaxê, le mandarabás, orabaxê, le mandarabás. Ora banchore a sere minavi a sere. Labra darra bachere levas. Feche os seus olhos, seja espiritual. Vai falando com Deus aí, tá me entendendo? Aleluia. Em outros termos, querido, abaixa a crista e reconhece que você precisa de Deus. Aleluia. Ora rebaxere levas. Uraban chor abaxer elebandarabás. Chere a minha sere minarabai. Canto narabás. Senhor Deus e Pai, nos colocamos diante da sua presença, Senhor.
Oh Deus, para engrandecer o teu nome, Pai, sobremaneira, Pai querido. Para dizer a ti, Senhor, que somos miseráveis pecadores, Senhor. Que amante chorava, sai. Tu ia maçoeira levando nécias. Senhor, precisamos da tua misericórdia. Precisamos que tu olhes para nós, Senhor. Precisamos alcançar o teu favor, Senhor. Cada família aqui representada, cada irmão aqui, aonde há o coração quebrantado agora, alcança ele. Alcança ela agora, Pai, pelo poder desta palavra, Senhor. Aonde há um aleijado aqui, Senhor, aonde há alguém, Senhor, que é imperfeito em alguma área da sua vida, alcança ele agora. Alcança ela agora. Alcança os filhos dele. Alcança as filhas dele, Senhor, alcança. O amor do Pai está alcançando a tua vida. O amor do Pai está alcançando a tua casa. Deixou o esplendor de tua glória, sabendo o destino aqui. Estava só e ferido no Gólgota para dar tua vida por mim. Diga, diga. Se isto não for amor, o oceano secou. As andorinhas não voam mais, se isto não for amor, o céu não é real, tudo perde o valor, se isto não. Segure na mão da pessoa que está do seu lado. Ore com ela agora. Mesmo na morte, lembrou-se de um ladrão que ao seu lado estava. Com amor ao paraíso comigo irá. Cante bem forte. Se isto não for amor, o oceano secou, não há estrelas no céu. As andorinhas não voam mais, se isto não for amor, o céu não é real, tudo perde o valor, se isto não. Ore com quem está do seu lado. Eu já estou entregando para o pastor. Ore com esta pessoa. Ela está precisando de um abraço.
Receba o amor de Deus, sinta o amor de Deus, creia no amor de Deus, viva o amor dele. Ele te ama, mesmo com todos os seus erros, bicudo, nervoso, do jeito que você é. Ele te ama. Ele não ama os seus erros, ele ama você. Uremanda, chora, vagas.